Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de teclado. Hoje a nossa aula é sobre dedilhado. E um dedilhado num compasso ou em uma fórmula de compasso 6x8. Lembrando que a gente já passou uma condução rítmica em 6x8 e também já passou a música Mi de Ramar, que é numa fórmula de compasso 6x8. E lembrando que a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então vou passar para vocês como é que a gente vai dedilhar. É assim, ó. Mi com baixo em Sol sustenido, Fá sustenido menor e Ré. De novo, bem devagar, ó. Então a gente fica alternando. Primeiro faz isso, ó. Depois do Dó sustenido, começa a alternar com a mão esquerda, ó. Agora eu vou abrir contagem e você toca junto comigo. Bom, agora eu vou passar para vocês o mesmo exercício, só que no tom de Ré. Ó. Então começa com Ré com nona. De novo. Ó. Lá com baixo em Dó sustenido. Si menor. É, e Sol. Agora, lembrando a vocês que no final do vídeo eu vou colocar só a bateria, porque algumas pessoas pediram para eu deixar só o som da bateria para que pudessem estudar junto. Então, como no exercício de condução rítmica 6x8, da outra aula eu não coloquei sua bateria, eu vou colocar as duas baterias. Agora eu vou abrir contagem e você toca junto comigo. Thank you.
Bom, chegamos ao final de mais uma aula. Se você gostou do nosso vídeo, deixe o seu comentário, nos ajude a compartilhar nas redes sociais, inscreva-se no nosso canal e curta a nossa página no Facebook. Bons estudos e até a próxima aula!